agora, porque ele gritou bem alto. Você crê que essa canção que você está cantando agora pode quebrar barreiras? Você crê nisso? Então, por favor, erga sua voz. Deus está lutando, dissipando as trevas, trazendo o teu reino, limando pra sempre. No nome de Cristo, caiu o inimigo, e da carne mostrando aos céus. Deus está lutando, dissipando as trevas, trazendo o teu reino, limando pra sempre. E no nome de Cristo, caiu o inimigo, e pra dar. Meu desejo é sentir teu poder.
que estavam assentados e foram vistas por eles línguas repartidas como de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles, e todos foram cheios, cheios, cheios do Espírito Santo, e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Você pode falar línguas? O Senhor te batiza nessa noite. Se você não é batizado, o Senhor te batiza nessa noite. Eu me quero ser índio aqui. Tem tempo que não falo, fala com o Senhor nessa noite. Oh, aleluia! Thank you.
me faz dizer vocês suba meu lugar. Me faz entender que a tempestade é você, chuva forte é você, vento forte é você, e o que faz tremer as pernas. A porta aberta é você, adore, você sabe o que a presença pode fazer na sua vida? Adore, você sabe o que a presença pode fazer na sua vida, querido? Adore, sabe o que a presença fez? Sabe o que a presença fez? A palavra de Deus disse que Eliseu morreu e enterraram Eliseu. E sempre um grupo de soldados passava anualmente pela cidade. E houve um alvoroço. Deixa eu reduzir para você, deixa eu resumir. Sabe o que aconteceu, querido? O esqueleto do cara que estava morto, que os soldados estavam levando, caiu sobre aonde? O esqueleto de Eliseu. Mas sabe o que eu acho engraçado, querido? Que Eliseu estava morto, só tinha ossos. Sabia? Fala que caíram sobre os ossos de Eliseu. Sabe o que aconteceu? É isso que você está cantando, a presença, é isso que ela faz na sua vida, querido. Mesmo que você morra, a presença continua. Mesmo que você morra, a presença continua. E a Bíblia diz que o esqueleto do cara lá, querido, ele levantou, ele voltou a viver. Ah, porque foi o profeta? Não, porque o profeta tinha presença. O profeta tinha presença. Sabe o que o profeta dizia, querido? A palavra do Senhor veio a mim para dizer para você. Sabe o que é isso? Busca. Eu não sei como é que você entrou nesse lugar. Mas eu quero dizer uma coisa para você, querido. A presença está aqui. Ela é acessível. Independente de coronavírus, independente de pandemia, a presença é acessível àquele que buscar. Você pode dizer isso? Me tira o medo, que me faz dizer Moisés, suba em meu lugar. Me faz entender que é tudo que eu preciso.
tremer as pernas.